eu tenho uma mensagem para, para o PSD. E a minha mensagem é muito simples. Parem de jogar este jogo infantil. Apresentem as vossas propostas. Façam aquilo que uma democracia exige. Apresentar as propostas para que possamos ter um debate sobre as ideias, sobre o caminho. Porque não é possível continuarmos nesta situação. Apenas com um partido a dizer mal de tudo e de todos, sem apresentar nenhuma proposta. Vão lá 37 dias. Passaram-se 37 dias desde que foi chumbado o Programa de Estabilidade e Crescimento. Nestes 37 dias não houve uma medida que fosse apresentada, uma ideia e nenhuma proposta.